valsa assim de coco, roda a vinheta. Gostando, qual é o objetivo dela, né? É, se é isso que ela sempre quis, né? Ter um canal, qual é, né, o motivo de ter feito esse canal. Então hoje eu vou chegar aqui na casa dela, de surpresa, para mim poder saber qual é, foi o motivo dela estar tá, né, fazendo esse canal aí. Então eu vou ver se ela está em casa. Incentivou a abrir, fazer um canal, é que eu quero assim muito crescer nesse canal, né? Para poder ajudar muitas pessoas que estão precisando. E também meu sonho é comprar uma casa, porque como você mesmo sabe, eu pago aluguel, né? Então meu sonho é ter uma casinha para mim, mas se tem tempo, né? Tempo certo. Então eu incentivei, sempre foi o meu sonho mesmo de fazer um canal, só que muitas pessoas deixou bastante desanimada. Muitos anos atrás, assim, eu não quis fazer. Aí, quando foi esses meses atrás aí, eu pensei direitinho e falei, não custa nada, né? Vou tentar, né? Quem sabe. Deus me ajude e os públicos que for me assistir possam gostar, né, dos meus vídeos. Embora eu tô começando agora, não entendo muito bem as coisas, mas devagarzinho eu consigo se encaixar. Ah, então foi isso aí que me incentivou a fazer o canal. Tô aí, tô gostando. As pessoas também creio que estão gostando também. Então tenho que agradecer primeiramente a Deus. E segundo os meus públicos que estão me assistindo, espero que eles me assistam todos os dias. E não esqueça de deixar o seu like e se inscrever para, né, fortalecer mais o canal e eu conseguir chegar nos meus objetivos. Então, esse foi um prazer imenso estar recebendo você aqui na minha casinha, né? Porque aí quando a gente fala que é aluguel, né, a gente fala que é da gente. Aí no momento foi isso aí. Espero que todos vocês estejam gostando dos meus vídeos. É isso aí, meus docinhos de coco. Até o próximo vídeo. Então, pessoal, esse foi, né, a entrevista que eu fiz aqui na casa da docinho de coco. Espero que vocês, né, estejam gostando dos vídeos dela, né? Vocês estejam gostando do vídeo dela. Não se esqueça, pessoal, de deixar o like, né? E se inscrever para fortalecer o canal dela, porque ela tá começando agora. E aí vocês assistindo aí, vai ajudar muito ela a chegar no objetivo dela e realizar, né, o sonho dela. Espero que você esteja gostando da entrevista que eu fiz na casa dela e as respostas que ela deu, né? Que foi uma resposta bem chocante, né? Uma resposta bem, assim, objetivo, que esse é o objetivo dela, né? É crescer no canal e comprar a casinha dela e ajudar as pessoas que estão precisando. Então, essa aí é mais uma entrevista aqui na casa dela, que vocês têm... Esteja gostando, né, dos vídeos dela. E até a próxima entrevista aí para vocês.